Ah, não estava à espera desta, pois não? Ai, ai. Bom, não só a Microsoft fecha estúdios e despede funcionários, como também encerra lojas. Temos até dia 29 de julho para dizer adeus à loja da Xbox 360. Vamos deixar de poder adquirir jogos e derivados, é verdade. No entanto, até lá, a Xbox está a colaborar com os seus parceiros para oferecer uma série de descontos em títulos selecionados disponíveis na loja online e na loja Xbox 360 da consola. E embora feche, vamos manter o acesso a toda a nossa ludoteca de jogos e DLCs da Xbox 360. E não se esqueçam que muitos desses jogos podem ser jogados na Xbox One e Series. Lembram-se que na semana passada mencionei aqui que o Redfall não iria receber mais atualizações e que o modo offline que estavam a planear tinha sido cancelado? Bom, parece que mudaram de ideias. Vamos poder jogar o Redfall offline! Yay! Ou seja, vamos ter a capacidade de pausar o jogo e refletir sobre a nossa vida e no motivo pela qual estamos a perder tempo com ele. Certamente este deve ser o pensamento das pessoas da Arkane Austin que, bom, a Microsoft vai encerrar. Ou seja, eles estão a continuar a trabalhar num jogo que nunca quiseram fazer, sabendo que em breve vão ficar sem trabalho, provavelmente por causa desse mesmo jogo. É só deprimente. Bom, esta quarta atualização para o Redfall está atualmente em desenvolvimento, ainda não recebeu data de lançamento e, além de vir com o modo offline, também vai trazer melhorias nos sistemas de Nests e Neighborhoods. E uma última atualização para Wi-Fi Rush foi disponibilizada na semana passada, pela Tango Gameworks. Foi uma espécie de presente de despedida que resolve alguns bugs. E estão também a trabalhar para lançar a edição física do jogo com a Limited Run Games. Falando em a Microsoft fechar estúdios, a Microsoft abriu um novo estúdio. A Activision Blizzard, agora parte da Microsoft Gaming, não sei se souberam dessa, abriu um novo estúdio na Polónia, que vai trabalhar num novo projeto AAA, numa nova propriedade intelectual, focado na narrativa com o nome de Elsewhere Entertainment. Esta equipa conta com talentos que trabalharam em jogos como The Last of Us, Uncharted, Destiny e Cyberpunk. Não sabemos quem são, mas já sabemos que isso significa muito pouco. Provavelmente é a malta que andava a servir cafés e a enviar e-mails com memes. Lembram-se do The Initiative? Se não se lembram, não vos censuro. Foi fundado em 2018 pela Microsoft e anunciaram o reboot do Perfect Dark nesse mesmo ano. Um projeto quádruplo A! E até agora vimos muito pouco. Como quem diz, nada. Estamos a falar de um estúdio que engloba talentos de toda a indústria de jogos, como ex-funcionários da Rockstar, Naughty Dog, Santa Mónica, Kojima Productions, EA, Ubisoft, Activision, CD Projekt Red, Telltale, Crystal Dynamics, Riot e muito mais. Isso. 5 caninhos. E nada. Bom, ao menos têm trabalho. Quem também tem trabalho são Herman Olsk e Hideaki Nishino. Não sei se disse bem os nomes. Os novos diretores executivos da PlayStation, com o objetivo de reforçar a sua liderança na indústria dos videojogos. Herman Olsk, co-fundador da Guerrilla Games, vai assumir o cargo de CEO do Studio Business Group, onde vai supervisionar todas as equipas de topo da PlayStation e a expansão das propriedades intelectuais para vários meios como televisão e cinema. Já Hideaki Nishino vai assumir a liderança do Platform Business Group, encarregando-se do hardware das consolas, tecnologia, acessórios, PlayStation Network e relações externas. E é isso, basicamente para dizer que foi preciso dois para substituir o grande Jim Ryan. Ah, foram 4 anos à frente da PlayStation, mas chegou a hora de poderes ir brincar com os teus gatinhos e realizar o teu sonho de ter um cão. Aproveita o teu tempo livre também para jogar Hades 2. Como referi na semana passada, o jogo foi lançado no dia 6 de maio em acesso antecipado e está a ser um sucesso, chegando a ter mais de 100 mil pessoas a jogar em simultâneo. Ah, tanta cobaia! Atenção, o que é bom, porque precisamos é que a versão 1.0 esteja em condições. Vá, eu preciso.
O Greg Kasavin, diretor criativo de Hades 2, confirmou que o jogo permanecerá em acesso antecipado durante todo o ano de 2024. Ou seja, o jogo não vai ser lançado antes de 2025. E se sair em 2025, já não é mau, considerando que o primeiro jogo levou cerca de 2 anos a chegar à versão 1.0. Falando em jogos de acesso antecipado, o The Rogue Prince of Persia, que tinha sido adiado por causa de Hades 2, já tem data de lançamento marcada para o dia 27 de maio. Por isso, para a semana logo se vê. O que não vamos ver para a semana é The Division Heartland, porque foi cancelado. É só mais um para a lista da Ubisoft. Mas não se preocupem, The Division Resurgence ainda está de pé, por enquanto. Não sei quando vai sair e... E se sair é para mobile, porque é um jogo mobile. Ao contrário de Assassin's Creed Shadows, a Ubisoft apresentou oficialmente o próximo Assassin's Creed, que pretende levar os jogadores a explorar o fascinante mundo do Japão feudal. E foi-nos apresentado um trailer cinematográfico, acompanhado pela data de lançamento, que será no dia 15 de novembro. E claro, deram-nos o privilégio de já podermos pagar por uma ou mais, por alguma razão, das 3 edições disponíveis. Se forem uns pobres, a edição standard custa só uns meros 80€. A edição Gold Digital custa 110€, inclui o passe da temporada e, atenção, permite jogar 3 dias mais cedo. Ou então, podem pagar só uns... um valor simbólico de 130€ pela edição Ultimate Digital, que inclui tudo da edição Gold Digital, mais um pacote de personagem de Sekiro, um pacote de esconderijos de Sekiro, 5 pontos de habilidade e um filtro dragão vermelho para o Photo Mode. Ou então podemos só pagar 18€ pelo Ubisoft Plus e ter os benefícios da edição Ultimate, que é isso que a Ubisoft quer, na realidade. E se quiserem comprar a versão física do Assassin's Creed Shadows, vão precisar de uma ligação à internet para instalar. Depois, para jogar, não é preciso, mas não deixa de... Epá, não sei. Porquê? Ah, e o trailer CGI realmente estava bonito, mas não vimos nada, mas nada do jogo. Por isso... Não... Embora ser um trailer cinematográfico, a internet explodiu por causa da escolha das personagens, especialmente devido ao facto da Ubisoft ter optado por um samurai, Yasuke, que, segundo os japoneses, e não só, não representa fielmente a cultura nipónica e existem incertezas históricas sobre a sua relevância como samurai. É assim, eu percebo perfeitamente, estamos juntos nisso. Eu também acho que o Sonic não representa bem os ouriços, e o Super Mario os canalizadores. Opa, é um jogo, está bem? Olha, a Valve, aparentemente, também está a desenvolver um jogo, que não é o Half-Life 3, mas sim algo que parece ser um jogo genérico como o raio, de tiros com heróis à semelhança de Overwatch e Valorant, com pitadas de Dota 2, Team Fortress 2, Smite e Orcs Must Die, num ambiente de ficção científica com o nome Deadlock, que está em desenvolvimento desde 2018. As primeiras informações começaram a surgir através de uma fuga envolvendo os jogadores que estão a testá-lo e decidiram serem umas bestas e quebrar o embargo. Nessas imagens conseguimos perceber que se trata de uma experiência 6 contra 6 em mapas grandes com lanes e combatemos com heróis que têm habilidades próprias. E não poderia estar menos entusiasmado. Estou mais entusiasmado por saber que a Isabel Rodolfo é a nova Product Manager para Portugal na Nintendo Ibérica e que o nosso querido Jorge Vieira, após longos anos a liderar a Nintendo em Portugal, assumiu a coordenação das equipas de marketing em Portugal e Espanha como gestor de marca da Nintendo Ibérica. Parabéns aos dois nesta nova etapa da vossa vida. Mas uma coisa, no início esqueci-me e acho importante, além de a Microsoft ter anunciado o encerramento de 4 estúdios e a abertura de um novo, também anunciou o Xbox Proteus Controller, um novo comando personalizável direcionado a jogadores com problemas de acessibilidade. O comando começará a ser enviado neste outono e terá um custo de $299. O comando é composto por várias peças que se encaixam umas nas outras para formar a forma mais confortável para o utilizador. De acordo com o fabricante, BioWave, vai funcionar com as Xbox Series, bem como Xbox One e PC no lançamento.
A Microsoft anunciou também que o atual Xbox Adaptive Controller vai receber uma atualização. Cada porta do comando vai suportar até 12 botões, um segundo joystick e um hot switch. Novas maneiras para que mais pessoas possam desfrutar dos videojogos é sempre bom. E não esquecer que a PlayStation tem também o Access Controller e a Nintendo Switch tem o... o Labo? Espera. Olha, o Ori fez um, chama-se Flex Controller. Bom nome. Bem, chegou a altura de vermos o que há de novo esta semana. And she said, with our swords, we will forge new stories to strike the gods that haunt us. Senua's Saga Hellblade 2. Após o aclamado Hellblade: Senua's Sacrifice, Senua regressa numa jornada brutal de sobrevivência no meio do mito e da tormenta da Islândia Viking. Determinada a resgatar aqueles que caíram vítimas dos horrores da tirania, Senua enfrenta uma batalha para vencer a escuridão interna e a externa. Mergulha no próximo capítulo da história de Senua. Vive uma experiência narrativa imersiva, com visuais magníficos e uma sonoplastia envolvente. Vive o mundo pelos olhos e ouvidos de Senua, no papel de um guerreiro celta que sofre de psicose. Uma aventura épica pela Islândia do século X, recriada a partir de localizações reais, com detalhes incríveis. Desfruta de combates brutais enquanto Senua luta pela sobrevivência no dia 21 de maio na Xbox Series e PC. Paper Trail. É um jogo de quebra-cabeças e aventuras de vista descendente que decorre num mundo de papel dobrável. Encarna a Paige, uma estudante que deixa a sua casa pela primeira vez para prosseguir os seus estudos. Durante a viagem, aprenderás a dobrar o mundo, juntando dois lados para resolver quebra-cabeças, a explorar novas zonas e desvendar segredos há muito esquecidos. Dobra o mundo, página a página. O que parece simples no início, dobrar e unir caminhos para explorar e progredir, rapidamente torna-se incrivelmente complicado. Altera a estrutura do seu mundo, contorcendo, girando, rodando, torcendo, enquanto tentas desembaraçar o quebra-cabeça do Paper Trail. Num estilo de arte encantador que se inspira fortemente em estilos estéticos planos, como gravura e aquarela, misturados para criar um jogo estilizado de forma única que complementa o tema do papel. Explora ambientes bonitos feitos à mão, desde cavernas profundas e escuras que não são tocadas há anos, até às árvores mais altas batidas pela chuva. No dia 21 de maio, na Xbox One e Series, PlayStation 4 e 5, Nintendo Switch e PC. My name is Vala, and we are Rakugaki. Rakugaki. Faz os outros virarem a cabeça, deixa-os de queixo caído. Sê vibrante. Neste jogo de plataforma em 3D para um jogador, só tu, sim, tu, podes acabar com o Mr. Buff e seus lacaios para devolver a cor e a vida aos cidadãos de Cap City. A cidade é a tua tela. Coleta tesouros secretos, encontra caminhos escondidos e deixa o concreto frio e cinza mais vibrante com o teu graffiti. Usa a arte como expressão máxima dos oprimidos e deixa o mundo mais colorido. Com muitas opções de tinta e de personalização de visual, Valhá pode retomar sua cidade e manter o visual fixe. Consegues ir rápido, fazer sequências de saltos, corridas, planagens e raspagens. Entra em fluxo perfeito no modo Defacer, onde o mundo de Valhá vira o teu paraíso animado particular. Domina as rotas e acelera em cada fase, derrotando os capangas do Mr. Buff com estilo. No dia 22 de maio, no PC. Harvest Ant. Tu és o guardião, o único protetor que enfrenta a criatura aterrorizante que persegue a tua aldeia. Protege os aldeões, enfrenta terrores noturnos, descobre os segredos obscuros de Luna Nova. Estes
são os reinos envoltos em sombras de Harvest Hunt, um arrepiante jogo de terror roguelike de sobrevivência. Na fuga frenética do implacável domínio da peste negra, uma congregação de aldeões encontrou-se envolvido no isolamento sinistro de Luna Nova, uma terra prometida onde nem tudo era o que parecia. Aqui, entidades monstruosas vagueiam pelas sombras sempre presentes, sedentas por mais do que apenas o sangue dos perdidos. Como o guardião, o destino escolheu a ti para ser o guardião solitário dessas almas amaldiçoadas para resistir a uma escuridão que se aproxima. O crepúsculo em Luna Nova não é apenas escuridão. É uma descida que rouba o fogo em um terror angustiante. Os campos de milho, um labirinto de desespero, sussurram com horrores invisíveis. Entre eles, o devorador. Um espectro de um terror indizível. Cada noite é um jogo mortal de gato e rato. Neste destino distorcido, tu és o arquiteto da sobrevivência. Forge o teu arsenal a partir dos sussurros do destino, um baralho inspirado no tarô, imbuído com habilidades e ferramentas. Mistura furtividade e estratégia para navegar no labirinto infernal dos campos de milho de Luna Nova. Cada excursão é uma provação única, um teste de astúcia e vontade contra uma maldição que se infiltra até mesmo na própria terra. Cada guardião carrega a sua própria cruz. Cada história assombrada se desenrola ao longo de 5 noites implacáveis, amarradas inexoravelmente à maldição maligna que sufoca Luna Nova. Borra a cuequinha no dia 22 de maio no PC. So, I heard you like card games. Zetzillions. Um jogo de construção de baralhos roguelike com ênfase na história, onde irás navegar por vastos mapas espaciais com a Foam Gun e a sua nave planeta Baby Valence, em busca de um novo lar para a humanidade. Causa o caos com o sistema de fusão exclusivo, que inclui mais de 100 combinações diferentes para descobrir. Faz com que os planetas fiquem sobrelotados, sim, podes usar a tua própria tripulação, e depois reventa com eles. Com mecanismos simples mas cativantes, Zetzillions permite-te mergulhar diretamente na ação. Planeia com antecedência, desenvolve estratégias ponderadas mas arrojadas e encontra a melhor abordagem tática para derrotar inimigos colossais. Combina quase tudo. Constrói todos os baralhos gigantes que quiseres e cria estratégias num ápice. Domina o sistema de fusão para combinar cartas e desvenda efeitos novos e espetaculares. Ou fracassos vergonhosos. Há mais de 100 combinações disponíveis e algumas podem não correr lá muito bem. Atravessa galáxias giradas aleatoriamente e visita locais fantásticos. Vasculha vai-e-vens espaciais abandonados, descobre portais ocultos e conhece montes de personagens em missões secundárias. Ah, e não te esqueças de usar bem os ananases. Sim, os ananases. No dia 23 de maio, no PC. Pine Art. Um jogo enternecedor e sensível sobre amor, vida, memórias e família. A história gira em torno da perna de um ente querido, de maneira cuidadosa e cheia de afeto, por isso, tenha isso em mente antes de jogar. É um jogo de aventura narrativa cativante, ambientado no cenário bucólico do Pine Arts Caravan Park. Na pele de Tyke, calça as tuas botas de caminhada e explora os caminhos e rios deste mundinho todo especial. Vasculha o parque e encontra ferramentas úteis que ajudarão na tua jornada enquanto preenches o teu fiel diário de trilhas. Resgata as memórias de muitos verões atrás, quando o Tyke visitou o parque e descobre a emocionante história de sua infância. Faz novas amizades, desbloqueia ferramentas e habilidades, resgata memórias e, o mais importante, faz festinhas em cãezinhos fofinhos. Cada cantinho do parque está cheio de surpresas à tua espera. Pine Arts incorpora a progressão baseada em itens de um RPG, combinado com o design de níveis inspirado em jogo tipo Souls-like, e envolve tudo em uma estética acolhedora com foco em quebra-cabeças, não em combate. Disponível no dia 23 na Nintendo Switch e PC. Paper Mario: The Thousand Year Door. Damos-te as boas-vindas a Rogueport. O Mario visita esta infame cidade de bandidos para ajudar a Peach
numa caça ao tesouro. Mas quando chega, não vê a Peach em lado nenhum. Após ficar a saber da lenda das Crystal Stars, o Mario parte numa missão para encontrar não só estes tesouros, como também a princesa. Estou chocado. Mas, naturalmente, o Mario não é o único com a esperança de encontrar as Crystal Stars. E desta vez, não será só o Bowser a causar problemas. Para encontrares as Crystal Stars, terás de aventurar-te para lá das paredes de Rockport e ver o mundo. Pelo caminho, farás todo o tipo de descobertas. Um dragão enorme escondido num castelo sinistro, uma povoação amaldiçoada envolta num manto de eterna escuridão, um assalto a alta velocidade a bordo de um comboio em movimento e muito mais. Ao longo da aventura, verás o Mario e os seus novos amigos envolvidos em várias peripécias hilariantes. Quer se trate de lutas divertidas no glamouroso Blitz Pit, travessuras num navio naufragado numa ilha isolada ou até uma missão deslocada até à Lua, haverá sempre algo cómico à tua espera. Deparaste-te com alguns inimigos durante as tuas viagens? Enfrenta-os em combates por turnos perante um público entusiasmado. Quanto melhor for o teu desempenho, mais apoio receberás da multidão. Este remake apresenta algumas melhorias em comparação com o original da GameCube, incluindo gráficos renovados, música com novos arranjos, galerias de arte e som que te permitem ouvir tantas versões novas como as originais da banda sonora e ver esboços de personagens e locais. Um sistema de dicas melhorado que vai lembrar-te sempre de para onde deverás dirigir-te a seguir. O Battle Master está aí. Este todo duro de roer está sempre a postos para oferecer-te todo o tipo de dicas para os combates. Um novo Pipe Room, escondido sob o Rockport, que te permite regressar rapidamente a áreas que já tenhas concluído. Isto poderá revelar-se útil quando regressares para uma visita. Serás capaz de encontrar estes artefactos antigos, abrir a porta milenária enterrada nas profundezas da cidade e talvez até salvar o mundo? Descobre no dia 23 de maio na Nintendo Switch. The truth. The truth is an ugly mistress. But I ain't no ugly duckling. Duck Detective: The Secret Salami. Descobre um relaxante jogo de mistério sobre um detetive caído em desgraça que procura respostas sobre uma sinistra conspiração. Investiga e interroga os suspeitos para descobrir os seus segredos e usa depois as informações que reunires e os teus dotes de dedução para localizar o culpado e resolver o caso. Resolver crimes não é um passeio pelo parque. Este é um jogo de mistério acolhedor sobre um pato com azar, à procura de respostas de uma sinistra conspiração à base de salsichas. E não há muito mais a dizer para além do que isto. Disponível no dia 23 de maio na Nintendo Switch e PC. Auntie. Joga como Auntie, um fantasma inocente, mas corajoso, numa missão incansável por respostas. Uma raça misteriosa de criaturas brilhantes, os Eternianos, guia almas perdidas a uma torre sinistra e aparentemente os faz ascender a um plano superior. Eles parecem anjos, mas ninguém realmente sabe quem eles são. Muito menos de onde vieram. Usa os teus poderes fantasmagóricos para possuir tanto os habitantes quanto objetos, revelando várias formas de combate e de solução de enigmas. Desvenda os mistérios de eternidade e molda o teu destino numa aventura fascinante e inigualável. Animações em line art e uma paleta de dois tons compõem o estilo artístico único do jogo. A câmera em si já é uma personagem, passando pelo ambiente e pegando todos os ângulos para enfatizar determinadas cenas e guiar o jogador. Além disso, a sua trilha sonora dinâmica varia de acordo com as cenas, criando uma experiência audiovisual cativante. O mundo expansivo de Auntie, embora acanhado, é aberto e está à tua disposição. Forma constelações e descobre o passado de Auntie, explora, supera desafios e negocia com outros fantasmas para coletar as peças que faltam. Auntie é um jogo twin stick como nenhum outro. Ele combina a clássica ação dos jogos de tiro com um ritmo mais lento e contemplativo, conforme atravessas as paisagens sobrenaturais de eternidade. Disponível no dia 23 de maio, na Xbox One e Series, PlayStation 4 e 5, Nintendo Switch e PC. The Fate of Baldur.
junta-te aos vikings numa épica aventura e defende o teu navio contra chefes míticos enquanto minas recursos e aprimoras habilidades. Luta sozinho ou junta-te a amigos no modo cooperativo online para uma jornada de estratégia, conquista e vitória. E sobe nas classificações como um guerreiro espacial viking neste jogo de defesa de torres de ação. A luta levar-te-á a todos os 9 mundos conhecidos da mitologia nórdica. Posiciona as tuas defesas estrategicamente e traz a tua verdadeira mira para salvar a alma de Baldur e prevenir o destino de Ragnarok. Escolhe entre 4 classes de vikings, cada uma com o seu próprio arsenal de armas poderosas. Enfrenta os inimigos com armas corpo a corpo e de longo alcance. As torres são essenciais para a tua sobrevivência. Posiciona-as estrategicamente para garantir a tua vitória. Reúne recursos para melhorar o teu navio, torres, armas e equipamentos. Experiencia a emoção da batalha como um viking no dia 22 de maio no PC. E como extra saiu o X-Defiant. Lembram-se do X-Defiant? Um jogo de piu-piu-piu da Ubisoft? Sim. Será lançado para PlayStation 5, PC e Xbox Series no dia 21 de maio. No PC, o jogo será lançado exclusivamente no Ubisoft Connect. E é isto. No episódio da semana passada tivemos o comentário do Speedmaniac que diz, neste tom, infelizmente pensava que isto ia ser uma rúbrica de sucesso, mas afinal enganei-me. Isto era suposto ser feito por um gamer que percebe do assunto e, como sabemos, os gamers não saem de casa. Essas imagens mostram que o Carlos não é gamer e, como tal, tem zero de credibilidade. É uma pena que o rapaz até parece que se trata bem e come diariamente e toma banho e tudo. Enfim, não podemos ter tudo, não é? Já agora, comento, será que o Ghost of Cucci Cucci não vai mesmo obrigar a uma conta PSN do nada? Mesmo para single player? Não sei se a Sony aprendeu bem a lição. PS, intro de 12 minutos, com piadinhas e tudo. Ai, tão lindo! Então é assim, Speed. Claro que sou um gamer. E youtuber, repara, era um green screen neste tempo todo. Claro que não sai de casa, e toda a gente sabe que os gamers não tomam banho. Mas como? E se garante que como? Agora, se a Sony vai obrigar assim do nada as pessoas a vincularem uma conta PSN para jogar o Ghost of Cucci Cucci, é possível, mas pouco provável na minha opinião. Pelo menos na página da Steam, por enquanto, especifica que só é necessário para multijogador, mas só o tempo dirá. Mas depois do que aconteceu, era mal demais. Se eu ficaria admirado? Não. E obrigado pelo comentário. E este foi o que há de novo desta semana. Obrigado por estarem desse lado, seja através das vossas córneas ou pelos vossos tímpanos. Não se esqueçam de deixar um like, de deixar um comentário a dizer que o Rui é muito bonito, ou outro tipo de comentário, como qual é o jogo que vocês querem mais jogar esta semana. Ou não, talvez mais tarde, quando estiver em promoção, no Humble Bundle ou no Game Pass. Será que o José Castelo Branco bateu mesmo na Betty? O Ricardo Correia não será mesmo o Tatanka dos Black Mamba? Esse tipo de coisas. De mim está tudo e até segunda-feira, está bem? Sim? Tchauzinho!